Thank you.
andato su qua 20 volte. Ci vuoi trovare la montagna, vedi quella montagna, quella che è in mezzo, là. Sotto? Thank you.
casa da minha filha. Esta é tu? Esta é cá, esta é cá. Aí já pudeste. Não, não, já podia deixar ir. Grande mulher. Não, aquela roupa. A máxima de pesquema por da mano. Aqui o de quem? Ah, que dia de dia? Ah, para a foto. Estava com o dia Thank you.
Gracias.